Já passei óleo já daí. E tá tudo beleza aí, Wilson? Perfeito. Vai lá?
empurra aqui. Empurra aqui, por favor. Vambora, patrão. Folgado do caralho. Calma, mau coração. Morrendo em alta? Hã? Tava morrendo em alta? Valendo? É... Será que é isso? Chegando perto da pista, mano. Uns 300, 400 metros pra chegar na pista. Pertinho mesmo. O caminhão é um pouco.